Vamos lá, boa tarde, muito boa tarde mais uma vez a todas as pessoas aqui presentes. Meu nome é Valdira Verdiano, para quem não me conhece ainda, e tenho o prazer, a alegria de mediar esse nosso webinário nessa tarde. Nosso webinário Democratização do Acesso e Inclusão da População Negra no Mundo da Ciência, Tecnologia e Inovação. Esse webinário tem por objetivo promover um debate acerca das políticas de acesso e inclusão da população negra no mundo da tecnologia e inovação em um contexto de pandemia. Debateremos ainda sobre o processo de democratização no Brasil, as desigualdades raciais e o acesso e inclusão da população negra no mundo da ciência, tecnologia e inovação e as perspectivas para negros e negras durante e pós-pandemia. Nosso público-alvo são os conselheiros, muito bem-vindos, inclusive, bem-vindas, os conselheiros do CBCN, nossos gestores do Fórum Estadual de Gestores Municipais de Promoção à Igualdade Racial, conselheiros municipais de promoção da igualdade racial e servidores da SEPROM. Todas e todos muito bem-vindos aqui ao nosso webinário. Esse webinário integra ainda um conjunto de ações que compõem o planejamento estratégico de 2020 do Conselho de Desenvolvimento da Comunidade Negra, que visa garantir a capacitação dos conselheiros com a participação de servidores da SEPROM, convidados, realizada à distância por conta das limitações impostas aí pelo nosso período de pandemia que estamos vivendo atualmente. Então, gostaria de agradecer a presença de todas as pessoas, principalmente dos conselheiros do CDCN, que estão aqui, do Fórum de Gestores e dos servidores da SEPROM. Então, dando início ao nosso webinar, eu gostaria de dar as boas-vindas à nossa presidente do CDCN, secretária de Promoção da Igualdade Racial, secretária Fábia Reis, obrigada pela presença, muito bem-vinda, e aos nossos palestrantes também da tarde, o professor Igor Dantas dos Santos Miranda e o professor Antônio Fernando Teixeira. Bom, sem maiores delongas, vamos começar apenas informando que ao final da fala dos nossos palestrantes nós teremos direito à resposta de algumas perguntas, né? Então, quem quiser deixar alguma pergunta, pode deixar aqui no chat, certo? Quem tiver alguma dúvida durante a explanação, alguma pergunta, pode colocar aqui no chat, serão devidamente elencadas e ao final nós faremos as perguntas. Então, gostaria de dar início ao nosso webinário com a fala da nossa presidenta e da nossa secretária, Fábia Reis. Boa tarde, secretária, presidenta Fábia Reis. Seja muito bem-vinda. Boa tarde, Valdíria. Boa tarde a todos os conselheiros e conselheiras. Dizer da enorme alegria de a gente estar aqui em mais um webinário para que a gente fortaleça o nosso processo de capacitação. Antes de mais nada, já agradecer aqui as presenças de todas as pessoas. É só confirmar se consegue me ouvir bem. Eu estou com uma certa instabilidade na internet. Então, só confirmar se está ouvindo bem. Ok. Então, o nosso conselheiro Tonho aí, na telinha. Como vai, Tonho? Tudo jóia, tudo em paz. Então, Tô dizer. meus balões aqui para entrar nesse aqui. Tem um bocado me mandando um recado aqui, querendo entrar também, Nadinho. Sabe esse povo antigo como é, né? Exatamente, isso só valida a pertinência do nosso seminário, né? Do nosso webinário. Então, eu quero aqui parabenizar o nosso conselho, né? Pela persistência e pelo desafio, inclusive, nossa cerimonialista aí, Valdira, já trouxe o contexto, um contexto em que a gente foi aí pela força das circunstâncias do momento de pandemia, desafiados todos os conselhos, a que a gente aprenda essas novas ferramentas, para que a gente lance mão dessas novas tecnologias, a bem do funcionamento do Conselho, mas, sobretudo, na luta antirracista e para a estruturação das políticas de promoção da igualdade racial. Então, eu não posso aqui iniciar sem fazer a minha reverência e agradecimentos profundos ao nosso professor Antônio Fernando, que é nosso doutor em gestão e tecnologia industrial, que de maneira muito generosa colaborará conosco nessa tarde, trazendo, portanto, todo um contexto, conhecimento e informação aos nossos conselheiros e conselheiras. Muito obrigada, professor Antônio, por essa contribuição. E, de igual modo, também acolher e agradecer ao professor Igor Miranda, também aí é doutor em engenharia industrial e tantas outras coisas, lerão os currículos aí, viu, Tonho?
nosso conselheiro Ademir, Tamiles, enfim. Nós estamos com esses dois grandes homens aí da luta antirracista, mas pesquisadores, cientistas, e que se colocam à disposição para que a gente faça essa nossa capacitação nessa tarde. Então, ainda agradecer a parceria na realização dessa atividade com o nosso conselho, da nossa comissão executiva, em nome da nossa vice-presidenta, Lindinalva de Paula, enfim, todos os membros que integram a comissão executiva, que sentou aí com a nossa coordenação também executiva da Secretaria de Igualdade Racial, a companheira Lucy, nossa coordenadora executiva, hoje também Nairobi aqui, nossa coordenadora que acompanha essa atividade, agradecer pela mobilização, por toda a estruturação e produção do conteúdo para guiar a gente aqui nesse momento. E também, de modo especial, a secretária Adélia Pinheiro, que é a nossa secretária de Ciência, Tecnologia e Inovação, que, através dos seus colaboradores, tem também estabelecido um conjunto de parcerias nesse campo para que a gente avance. Então, sem mais delongas, é esse agradecimento. Acho que hoje a gente tem que aproveitar bastante o tempo para ouvir os nossos colaboradores aí, professor Antônio, professor Igor, dizer que das nossas políticas tão já desafiadoras no plano da promoção da igualdade racial para a população negra e também para todos os nossos segmentos tradicionais, professor Antônio, nossa política estadual aqui ampara 10 segmentos tradicionais, entre estes as comunidades quilombolas, as comunidades indígenas, os povos de terreiro, os povos ciganos, os povos gerazeiros, de fundo e fecho de pasto, extrativistas, pescadores, enfim, todo o nosso legado aí material e imaterial, trazendo um desafio enorme, porque se a gente for pensar o conjunto do acesso e inclusão da população negra, dos segmentos tradicionais, para bens e serviços e outros direitos no campo dos direitos, já são bastante desafiadores. Imagine a gente pensar neste passo à frente, no campo da tecnologia, no campo da inovação, em que muitas das privações, como, por exemplo, o acesso à internet nas nossas comunidades, o acesso à internet, que é também essa condição, né, para acessar um conjunto das redes sociais, um conjunto de programas, enfim, para lançar mão também, criando aí as oportunidades. Então, entendo essa tarde aqui como uma tarde extremamente relevante no contexto das capacitações. Nós tivemos a primeira trazendo justamente o legado dos movimentos social negro brasileiro para e toda a sua contribuição para que o Estado tivesse essa abertura de estruturar políticas para promover a igualdade racial. Aqui é Bahia, não sei se o professor Igor imagina que sim, nós estamos, nesse momento, sendo a única secretaria de Estado em todo o contexto brasileiro, e isso é extremamente, para a gente, do ponto de vista do compromisso, é algo relevante, importante, mas do ponto de vista da estruturação de um sistema nacional, sendo nós um país majoritariamente de negros e negras, é algo que nos traz uma preocupação. Mas aqui seguimos firmes, ainda em tempos de pandemia, buscamos aí nos desafiar, né, meus conselheiros e conselheiras, a gente manter a regularidade dos nossos encontros, das nossas reuniões ordinárias, e hoje aqui também aprofundando este tema relevante, que está aí nos desafios do acesso, né, da inclusão, mas também da compreensão dessas linguagens. E a partir dessa compreensão dessas linguagens, que vem também com formação, com capacitação, é o salto, que eu diria que é o fundamental. Como a partir dessa compreensão nós geraremos ferramentas para combater as desigualdades sociais, amplificando, portanto, o campo de oportunidades para a nossa população negra e para os segmentos tradicionais do Estado da Bahia. Aqui ainda estamos no esforço de avançar, por exemplo, um banco de dados com informações sobre os nossos segmentos, informações relevantes que orientam pesquisa, orientam a ciência, e que a gente possa, em breve, também já concluir este programa, que é uma ferramenta também para nos auxiliar e nortear as políticas públicas. E, por fim, chamar a atenção, nós estamos aí no contexto do edital da Década Internacional Afrodescendente, já na sua etapa de seleção e apreciação pela comissão. Quero aqui agradecer a comissão também e a participação dos nossos conselheiros,
para um anúncio e que nós fomos desafiados a adequar. E uma das linhas é justamente fazer essa provocação, fazer esse estímulo na parte de inovação e tecnologia, para escoamento da produção, tecnologias de venda, tecnologias que possam facilitar a vida e o modo de fazer da população negra e dos segmentos tradicionais. Então, eu quero, por fim, desejar um ótimo webinário para todos nós e todas, e já reiterar os meus agradecimentos aos nossos professores, à equipe do nosso conselho. Estou por aqui, vou desligar a câmera, porque hoje a gente vai ouvir os nossos dois grandes professores aí, reiterando sempre a minha gratidão e aguardando aqui as suas contribuições para o debate. Muito obrigada, e vamos ficar aqui todos muito juntinhos. Os nossos companheiros estão tentando entrar aí, né, Tonho? Eles vão chegando. Muito obrigada, Valdir. Exatamente, eu já dei um caminho aqui para quem está pelo celular, precisa baixar o aplicativo no celular. Quem está no computador, só entrar direto. Vai no, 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 numa tarjazinha que ele disse que não precisa baixar e já foi, como eu fiz. Boa, parabéns, congratulations. Axé. Tchau. Tchau. Nossa, deixa eu desativar aqui meu mudo. Meu microfone está mudo aqui. Está aqui complicado, aqui engenharia, para a gente... Aí, agora sim. É assim mesmo, né? Nosso novo normal, às vezes dá uns probleminhas assim, mas complicado. Tonho aí já é um ótimo aluno, já fazendo a pertinência desse nosso webinário aqui, falando dessa democratização do acesso, né? Inclusão da população negra no mundo da ciência. A gente precisa cada vez mais. Obrigada, secretária Fábia Reis, por suas palavras. Realmente, a pertinência desse nosso webinário é muito, muito grande, né, nesse momento de pandemia. Mas agora vamos ouvir, de fato, quem veio aqui, né, trazer um pouco da sua experiência para a gente, apesar de cada um deles ter apenas 30 minutos de fala, mas vamos tentar absorver o máximo possível. Nosso primeiro palestrante da tarde, eu vou falar aqui um pouquinho do currículo dele. Ele é engenheiro eletricista pela UFBA, mestre em engenharia elétrica, doutor em engenharia industrial pela UFBA também, mestrado e doutorado dele na Universidade Federal da Bahia. Ele fez pós-doutorado na Universidade de Stellenbosch, eu acho que é isso, se eu estiver errada depois ele me corrige, na África do Sul. Atualmente ele é professor adjunto da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, nos cursos de engenharia elétrica e de computação. Ele é ex-participante do projeto Mentes e Portas Abertas, o POMPA. Eu chamo aqui agora para falar o professor Igor Dantas dos Santos Miranda. Professor, seja muito bem-vindo. Obrigado por sua presença aqui conosco mais uma vez, nessa tarde que vai nos enriquecer bastante. O senhor tem 30 minutos. Ok, boa tarde. Consegue me ouvir? Sim, conseguimos sim. Pronto, consegue me ver também, né? Agora eu não estou te ouvindo. Pronto. Pronto, professor, estou te vendo, te ouvindo. E feliz que é legal. Pronto. Massa. Gente, boa tarde. Muito obrigado pelo convite. Obrigado, Valdíria. Obrigado, Lucy, pelo convite, né? Que foi quem me convidou diretamente. Obrigado à secretária Fábia Reis pela oportunidade de estar aqui. Obrigado a todos os conselheiros pela disponibilidade de me ouvir. Então, sou Igor Miranda, como a Valdíria falou. Eu sou engenheiro já há um tempo, né? Formei em 2007. E já tem uma trajetória aí na ciência e tecnologia e refletindo também sobre o que é que isso representa para a comunidade negra, né? O que é a ciência e tecnologia para a comunidade negra, como a gente pode se beneficiar e usar isso para potencializar a nossa restauração enquanto povo, tá? Então, as reflexões que eu venho trazer hoje aqui, não sei se são um pouco quanto utópicas ou progressistas, né? Depende do ponto de vista. Mas eu tenho uma concepção da ciência e tecnologia como... primeiro, eu gosto sempre, antes de falar,
principalmente quando eu estou dialogando com um público mais heterogêneo, de falar o que é ciência e tecnologia para mim, né? Então, a ciência é o estudo do que existe na natureza, estudar a natureza, coisa que a gente sempre fez, a gente tem a nossa perspectiva de ciência, enquanto povo negro. E, então, todo o estudo do corpo humano, do oceano, do ar, enfim, de tudo que a gente encontrou nessa Terra quando a gente chegou, isso é o estudo, é a ciência, isso é a ciência. E a tecnologia é desenvolver coisas novas, desenvolver coisas que não existem para o nosso benefício, né? Quando a gente cria uma vacina, por exemplo, é uma tecnologia, tá? Então, a gente está nesse momento de pandemia, esses exemplos vão ser sempre recorrentes, até porque esse é um momento bem representativo para a ciência e tecnologia do ponto de vista da sua importância e também das desigualdades que ela provoca, porque nesse momento a gente vê o quanto que o acesso à ciência e tecnologia ele está muito mais evidente a desigualdade de acesso, né? E aí a gente pode pegar vários aspectos, né? Como a pandemia bem está ressaltando, o acesso à moradia, né? E a gente vê o quanto que passar um tempo confinado para quem tem dificuldade de acesso à moradia, dificuldade de saneamento básico, é muito mais complicado, né? E a gente normalmente pensa isso pelo ponto de vista social, de política, mas também é uma questão de tecnologia, né? Talvez se tivéssemos outra tecnologia mais avançada, poderíamos estar tendo muito mais qualidade de vida nesse momento, né? Na questão do acesso à moradia, na questão do saneamento básico, mas em outras questões também, na saúde, né? E aí o acesso aos recursos de saúde, que também normalmente a gente olha com viés mais de política pública, mas a gente também pode pensar de outro ponto de vista, que é: será que se nós tivéssemos tecnologias mais acessíveis, mais baratas, dominássemos o processo de fazer as coisas, nesse momento estaria a nossa população muito menos dependente do ponto de vista tecnológico? Se a gente conseguisse desenvolver, pelo menos, não que a vacina é uma grande corrida mundial, né? E aí a gente não vamos falar que a gente desenvolveria a vacina em Salvador, mas por que não pensar também isso? Mas outras formas de acesso, a gente tem dificuldade de acesso a ventilador, para quem está internado, acesso até a coisas básicas, a produção de álcool em gel, né, de sabão e coisas desse tipo, que a gente poderia pensar se nós tivéssemos um empoderamento tecnológico com outra realidade, a gente poderia estar desenvolvendo e estar muito mais firmes enquanto comunidade nesse momento de pandemia. Então, assim, a gente precisa pensar na inserção da comunidade negra dentro da tecnologia de uma forma bem abrangente, porque uma coisa que acontece muito agora, né, e eu falo sempre em momento de pandemia porque muita coisa está sendo direcionada nesse momento, então a gente fala: precisa ter acesso à internet para poder conseguir assistir videoaula, para fazer reunião, né? E aí muita gente já não tem esse acesso, nem todo mundo é tão versado aí quanto o nosso glorioso Tony Matéria aí, que conhece tudo de tecnologia e está orientando todo mundo, né? Então, isso, de fato, é uma questão, né? Esse acesso imediato a conseguir dialogar com essas ferramentas, né? Isso é o que está chamando muita atenção. Inclusive, eu compartilho com vocês a experiência da universidade, assim, a dificuldade dos professores da universidade e mesmo das áreas de tecnologia em usar as ferramentas tecnológicas é muito grande, né? Então, esse é um problema geral da população em conseguir usar ferramentas que hoje estão estabelecidas, né? Que, com certeza, elas nem sempre existiram, mas que hoje estão estabelecidas. Então, a gente está muito preocupado com esse acesso imediato, né? Claro, é uma urgência que a gente tem, mas nossos problemas são mais abrangentes em termos de estar inserido na tecnologia, tá? Então, assim, onde eu quero chegar? As sociedades, elas se organizam em torno do que a gente é capaz de produzir
em torno do que a gente é capaz de resolver, né, em termos de problema. Tá? Então, se a gente não tem um conhecimento de tecnologia suficiente para resolver os nossos próprios problemas, a gente está em apuros. Tá? A gente está em apuros, a gente não consegue resolver demandas locais. E aqui na minha tela só aparece o Tom Matéria, então vou dialogar com ele o tempo todo. Viu? Não tem... E aí é o seguinte, um grande exemplo, né, dentro de Salvador é a questão do carnaval. O carnaval de Salvador ele é um carnaval que ele ganha essa projeção muito da nossa cultura, claro, a gente tem uma cultura muito poderosa, mas a gente também tem elementos tecnológicos que viabilizaram que o carnaval fosse amplificado, né? Fazendo esse trocadilho, mas exatamente nesse sentido. Os trios elétricos, eles foram uma revolução tecnológica, né, em termos mundiais, eu diria, porque você tem ali um equipamento que consegue, de forma harmônica, entre aspas, né, mas amplificar o som e fazer com que a voz do artista chegue numa grande quantidade de pessoas sem causar problemas, vamos dizer assim, de ordem técnica muito grande, mas, enfim, é uma tecnologia que está lá e que existe. E que, se a gente for pensar, essa tecnologia ela precisa ser dominada de cabo a rabo para a gente dizer assim, nós nos apropriamos do carnaval do Salvador, de todo o processo produtivo. A gente precisa entender de engenharia de som, precisa entender de propagação de ondas, eu vou falar de coisas mais, né, técnicas, propagação de ondas, qual o efeito disso no corpo humano, a gente precisa fazer estudos, que aí já são estudos científicos, qual é o efeito de onda, de uma intensidade sonora muito grande no corpo humano e tal. Então, assim, tem uma série de discussões, de problemas e de inovações que são possíveis, que a gente pode fazer para a gente, enquanto comunidade negra, a gente é o detentor da cultura, do conhecimento cultural, né, dessa produção cultural, mas a gente também tem que deter o conhecimento tecnológico para a gente fazer, fechar esse elo de produção, né, dessa indústria do turismo, dessa indústria da cultura, e que a gente sabe que a gente fica muito de fora quando a gente vai para o alto escalão, os grandes produtores, os grandes empresários que dominam esse processo, né, e que contratam lá as empresas de engenharia para fazer esse processo, todo esse processo, não só nessa parte sonora, mas em toda a parte, né, da logística do carnaval e tal. Então, assim, a gente, só aí nesse exemplo, a gente tem muita tecnologia que a gente poderia estar dominando e exportando, né? É isso que muitos lugares no mundo, quando tem um determinado contexto e que precisa resolver um problema daquele contexto, essas comunidades fazem o quê? Não, estou resolvendo aqui o problema desse meu contexto, mas a partir de agora eu posso vender isso que eu resolvi, né? Essa solução que eu criei, para outros lugares. E aí que surge uma potência industrial de um determinado lugar, a partir de inovações que nascem ali daquele contexto. Então, só para dar um exemplo, em Israel, lá na década de 40, por exemplo, eles criaram comunidades isoladas chamadas kibbutz. Até passou no Fantástico uma reportagem sobre kibbutz e de alguma coisa que eles estavam fazendo lá relacionada à tecnologia. Mas, enfim, lá na época, eles tinham um problema de seca. E aí, o que é que foi desenvolvido? Eles desenvolveram metodologias de irrigação, que era para resolver o problema deles ali. O que é que aconteceu? Eles viraram uma potência mundial, criaram a técnica de irrigação por gotejamento, né? E que isso, por exemplo, traz um paralelo muito grande com o sertão da Bahia, né? A gente aqui dialogando, né, com as comunidades quilombolas, comunidades indígenas. Isso traz um paralelo muito grande com o sertão da Bahia, que a gente tem pouquíssimo desenvolvimento de tecnologia para aquela região, né? E porque não é interessante para os pesquisadores, não é interessante para o governo, né? Os governos que vieram, desenvolver tecnologia própria para resolver o problema da seca. Então, assim, nesse paralelo com o kibbutz lá de Israel, eles desenvolveram essa tecnologia, exportaram, viraram uma potência mundial industrial em outras áreas também. Então, se você vai lá, são verdadeiros oásis, né, que eles têm lá, que
com todo o desenvolvimento tecnológico. Então, assim, voltando para Salvador, o que é que acontece? A gente tem um cenário que permite diversas inovações e como é que a gente consegue resolver esses problemas tecnológicos que a nossa cidade enfrenta. A gente tem problemas de, como eu falei, de acesso à moradia, né? Tem esses nichos de mercado como o carnaval, que a gente poderia estar aproveitando de forma muito mais potencializada se a gente estivesse desenvolvendo tecnologia, né? E vendendo essa tecnologia para outros lugares do mundo e se tornando potência. Hoje éramos para ser as potências mundiais em termos de realização de grandes eventos e a céu aberto, né? Então, mas é o processo. Eu acho que ainda existe muita oportunidade. Por exemplo, a gente hoje já está começando a fazer carnaval em bairros menores, né? Coisas que carnaval mais potente, eu falo, né? Com o trio elétrico passando, adaptado ali às ruas. Eu sou do Nordeste de Amaralina e o carnaval do Nordeste de Amaralina está bem forte, o trio elétrico lá adaptado, as tecnologias estão se adaptando, mas a gente precisa pensar nisso em uma escala mundial para a gente gerar emprego, né? Gerar emprego, ser detentores de todo o processo produtivo. Então, conhecer tecnologia passa por isso, em você dominar o processo produtivo. E não só isso. A gente tem muitos problemas que são específicos da comunidade negra, e esses problemas, ninguém vai cuidar desses problemas se não for nós mesmos, né? Então, se a gente não tratar dos nossos problemas, problema de acesso à moradia, é o que eu bato muito, a coleta de lixo, né, nos bairros, por exemplo, isso a gente vê normalmente como um problema de política pública. E de fato, é um problema de política. Poderia ser resolvido através de política pública. Mas, ao mesmo tempo, a gente poderia ter inovações tecnológicas que fossem direcionadas a resolver os nossos problemas, que isso, na verdade, é desigualdade, é onde a desigualdade social e racial ela aflora, é quando você tem, né, situações como essas que terminam diminuindo a qualidade de vida. A qualidade no acesso à saúde, né, a qualidade no acesso à educação também. A gente poderia estar desenvolvendo ferramentas tecnológicas voltadas à educação para fazer com que nosso povo aprendesse mais de uma perspectiva mais nossa, né? Aprender ciência e tecnologia, inclusive, mas todas as áreas do conhecimento. Então, tudo isso pode passar, não que só passa pela ciência e tecnologia, mas pode passar pela ciência e tecnologia. Então, assim, é um desafio enorme a gente pensar que precisamos ser produtores de conhecimento na área de ciência e tecnologia, né? Hoje não somos, esse é o fato. Nós não somos, nós temos muito pouca gente produzindo, criando tecnologia específica para resolver os nossos problemas, principalmente, mas, de uma forma geral, a gente tem poucos negros e negras nas ciências exatas e tecnológicas e nas ciências naturais, né? Vamos falar em engenheiros, em médicos, em matemáticos, físicos, estatísticos e por aí vai, uma série de profissões que poderiam estar sendo contempladas. Então, assim, como que a gente pensa uma mudança desse cenário, né? Então, eu falei aqui um monte de futuro do pretérito, dizendo poderia fazer, poderia desenvolver isso e aquilo, mas como que a gente passa desse estágio de meros usuários da tecnologia e que, na realidade, a gente está sendo até maus usuários pelo nosso... pelo nível educacional que a gente está hoje, né, em termos formais, educação formal. Então, como a gente passa disso para produtores de conhecimento e que a gente resolva nossos próprios problemas? A resposta não é simples, acho que todo mundo sabe, é lá na educação básica, né? A gente precisa, de cedo, né, dos primeiros anos de educação, começar a fomentar especificamente o ensino, a aprendizagem de ciência e tecnologia para as crianças negras. Então, a gente precisa pensar isso desde a base. Eu acho que é claro que isso é utópico, né? Todo mundo fala sobre isso, mas se a gente não pensar ações articuladas nesse momento, que a gente diga assim, vamos ensinar esses jovens ciência e tecnologia, mas assim, de 3 anos de idade, no momento que entra na escola, até
né, entrar na faculdade e depois também para essas pessoas serem produtoras de conhecimento, a gente nunca vai ter. Pense que há 30 anos atrás, que não é muito tempo, né? Há 30 anos atrás, se a gente, ou 20 anos atrás, aí, vamos botar, 25 anos atrás, a gente colocasse essas ações em prática, vamos pegar assim, uma escola municipal de um bairro, de Salvador qualquer, e a gente formasse uma turma ali de 20, 30, 40 crianças, né, direcionadas à ciência e tecnologia, que nem todas, claro, poderiam seguir esse caminho. Hoje a gente tinha 20, 30, 40 engenheiros, médicos, pensando a nossa cidade, o nosso estado, né, do ponto de vista da comunidade negra. Então, assim, precisamos partir desse começo, né? E isso é uma coisa que pode parecer mais do mesmo, né? Todo mundo fala, não, inclusive, para que cotas se tem que reforçar o ensino básico? Beleza, isso é verdade, né? Não precisaríamos estar passando por processos de ações afirmativas e tal, se a educação básica fosse, mas não, não é perfeita e a gente precisa direcionar a comunidade. A gente precisa direcionar, a gente precisa ir nos bairros, a gente precisa ir nas escolas de comunidade, nos quilombos, e provocar as crianças para essa discussão, estimular, na verdade, né? Para essa discussão de ciência e tecnologia. E aí tem outros aspectos, não só por a questão do produtor de conhecimento, né? Lá no final, quem vai ser o pesquisador, o empresário, o inovador que vai trabalhar nesse sentido de inovação tecnológica, mas a gente também, de uma forma geral, a nossa população ganha quando a gente é mais letrada cientificamente, tecnologicamente, né? E aí, toda essa nossa dificuldade nesse momento em lidar com a tecnologia, ela é um fruto histórico, né? Por mais que essas tecnologias não existiam há 10 anos atrás, né, de videoconferência, como a gente está fazendo aqui nesse momento, e redes sociais e tal, mas todo o caminhar, né, se a gente for comparar as pessoas brancas e as pessoas negras, o caminhar fez com que essas pessoas estivessem automaticamente inseridas na tecnologia que a gente tem agora. E aí, uma coisa que eu sempre observo, né, é que aí a gente fala, não, é tudo muito democrático, a gente pensa que é tudo muito democrático no sentido de as redes sociais estão aí, se você quiser se tornar uma pessoa pública e abrir um canal no YouTube, né, ou no Instagram e começar a veicular material, isso é simples, todo mundo tem a mesma oportunidade e... Não é verdade. Isso não é verdade porque as pessoas... E aí você pode olhar estatisticamente aí, você pegar, entrar aí nas listas que tem de grandes digital influencers, vocês vão ver que a maioria são brancos, e isso tem uma razão. A razão é por conta da inserção tecnológica. Nosso povo está fora da inserção tecnológica. E não é só saber usar e saber postar o vídeo, não. É saber usar de uma forma muito mais abrangente, né? Por exemplo... Se você olha as pessoas aí, esses blogueiros de grande impacto, né, na internet, essas pessoas entendem de algoritmos das redes sociais, entendem de inteligência artificial, né? E isso faz toda a diferença quando você vai dizer assim, quantos seguidores essa pessoa vai ter. Então, são pessoas que estão... A gente tem a impressão, nossa comunidade às vezes tem a impressão de que a gente está inserido digitalmente, mas a gente não está inserido digitalmente. Tá? Então, essa é uma outra discussão importante que a gente precisa impulsionar os nossos jovens, nossas crianças, dentro da ciência e tecnologia, para que a gente não seja os analfabetos do futuro, né? Os analfabetos funcionais do futuro. Porque hoje a nossa população ela é analfabeta funcional, não só no sentido de ler, mas no sentido de também de usar. Aí você vê, todo mundo usa o WhatsApp, usa Facebook, né? No celular e tal, mas quando... Foi para a questão do auxílio emergencial, a dificuldade que não foi para as pessoas conseguirem ter acesso. Isso daí é um sintoma do analfabetismo funcional, né? No ponto de vista digital. Então, a gente tem muito que evoluir e assim,
esse amadurecimento digital, ele não é, o conhecimento de uma ferramenta A ou B. É toda uma visão que a pessoa tem para ela conseguir entender e assimilar aquela tecnologia como parte do nosso dia a dia. Né? Então, esse é o segundo ponto que eu coloco, né, que a gente precisa... O primeiro foi, a gente precisa estar inserido para poder produzir conhecimento, dominar o conhecimento e os processos produtivos, né? E aí fazer parte da economia de uma forma mais substancial. E o segundo é que a gente precisa estar inserido também para combater essa coisa do analfabetismo digital, né? É um outro grande ponto. E aí, falando um pouco da experiência minha na UFRB, eu sou professor da UFRB desde 2013, e, assim, tem alunos de várias origens, de várias histórias de vida e tal, e o que eu vejo muito, né, eu estudei com alunos brancos na UFBA, né, eu era, acho que, entre dois negros de uma turma de 40, por aí. A diferença que eu vejo, muitas vezes, não está no conhecimento do ensino médio, aquele conhecimento ostensivo de dizer assim, não, sabe o que está lá no livro de história, ou sabe matemática e tal, não é essa coisa. É, muitas vezes, uma articulação de entender como o mundo funciona. Né? É isso que eu vejo uma diferença, né? Trabalhando com alunos para, vamos dizer, para tentar ensinar o mesmo conteúdo que eu... aprendi na faculdade, né, de engenharia elétrica e tal, o que eu vejo é essa, o abismo que existe, educacional, ele está em coisas não tangíveis, e é aí que, né, se instala a desigualdade racial. Ela está em coisas não tangíveis, coisas que a gente não pode dizer assim, materializar, colocar numa prova e dizer fulano sabe, ciclano não sabe. É uma questão bem subjetiva que diz o entendimento de mundo. E aí, hoje, como é que o nosso mundo funciona, né? Nosso mundo funciona com base tecnológica, a tecnologia que, em vários aspectos aí, né, da nossa vida, e agora coisas essenciais como acesso ao auxílio emergencial, as pessoas não vão ter acesso à tecnologia. Então, precisamos pensar sobre isso, como esse pensamento tecnológico ele é inserido, né, nas escolas, enfim, em todo esse processo educacional que a gente tem. Falando um pouco, vou falar mais três tópicos aqui, que é o seguinte. A importância hoje da gente pensar tecnologia para a comunidade negra, eu vejo em três aspectos, que talvez até eu já tenha citado, né, no que eu já comentei. O primeiro é que a gente precisa aumentar a diversidade racial em ciência e tecnologia. A gente precisa fazer isso, né? Isso por uma questão ética, a sociedade precisa ter negros nos campos de ciência e tecnologia, nos empregos, né? Nas empresas de engenharia, nos polos petroquímicos, nas altas posições. Então, isso daí... Mas isso também tem... As empresas do mundo todo estão atentas à diversidade racial nesse momento. Então, se a gente pressiona, né, usar essa palavra, pressiona as empresas para aumentar a inclusão de negros e negras na ciência e tecnologia, a gente, automaticamente, a gente está atraindo a atenção de investidores para o nosso estado. Se a gente diz... nós somos aqui nós temos um ambiente mais racialmente diverso em termos de produção tecnológica. Por que para as empresas é bom? Por uma questão de manter uma ética, né? Mas também porque isso tem sido mais produtivo. O ambiente racialmente diverso tem sido provado que produzem com muito mais eficiência. Tá? E isso é um ponto muito positivo, a gente pode usar esse ponto positivo para pleiteando junto às empresas, enfim, que aumente sua diversidade racial. Mas não só isso, como eu citei antes, a gente tem desigualdades raciais que são só nossas, que só a gente entende bem e só a gente vai conseguir resolver. Tá? Então, a gente tem problemas, né, com relação à questão ambiental, por exemplo,
que só a comunidade negra ali, as comunidades de candomblé, né, as comunidades de terreiro, que entende muito bem como, como dialogar com essa questão ambiental de uma forma muito peculiar nossa. Então, a gente precisa dominar a ciência e tecnologia também para poder conseguir lidar com esses problemas que, né, nos afetam diretamente e que a gente que vai saber resolver com mais propriedade. E o terceiro ponto, a gente precisa atingir autonomia em vários aspectos. Em vários aspectos, a gente precisa autonomia, a gente precisa ter autonomia, né? Porque tem problemas que não só a gente não vai ter ninguém para resolver por nós, enquanto comunidade negra, como a gente vai estar vulnerável se a gente não souber resolver, certo? Um problema gravíssimo que a gente enfrenta é a questão da violência urbana, né? Nós sofremos aí o genocídio da população negra, e se a gente não criar estratégias em todas as áreas do conhecimento, mas também na área de ciência e tecnologia, para conseguir lidar com a violência, a gente não vai ter uma solução tão cedo em alguns séculos, né? A gente não vai ter uma solução. Então, a partir do momento que a gente tem pessoas pensando a segurança pública da nossa perspectiva, criando soluções para isso, a gente tem uma possibilidade de encontrar uma solução e não está vulnerável, né? E aí você vê, hoje a gente vive um momento de instabilidade política tão grande que provavelmente a violência vai aumentar para as nossas comunidades e a gente vai continuar de mãos atadas, porque a gente não tem tecnologia suficiente para poder lidar com isso, né? A gente não tem nada. Eu falo isso com bastante propriedade, porque eu me dediquei alguns anos, fiz um doutorado nessa direção de desenvolver tecnologia para a segurança pública, para a segurança, para combater o genocídio mesmo da população negra, né? Então, estava desenvolvendo sensores de detecção de tiro para tentar encontrar quem está atirando e, enfim, toda essa polêmica aí de se foi... esqueci o termo agora, mas, enfim, reação, né? Se a polícia foi recebida por tiros, né? Toda essa polêmica que termina dizimando, ceifando muitas vidas nossas. Mas é isso, eu acredito que a gente precisa pensar nessa autonomia, nessa independência, né, da comunidade, da nossa comunidade, pensando em tecnologias que a gente possa desenvolver. E aí, vamos pensar, por exemplo, eu falei de segurança pública. Como foi a revolução em termos vou falar de dois serviços, né? O Uber, né? É um serviço que foi uma coisa extremamente revolucionária, usando algumas tecnologias que já existiam, usando basicamente o celular, mas com muita coisa por trás disso. E veja como revolucionou, né, o mercado de transporte público no mundo. E outro exemplo, a questão desses aplicativos de entrega de comida, né, o iFood, etc. E aí, veja como revoluções aconteceram aí, porque pessoas estavam pensando nesses mercados específicos, né? E fizeram toda uma mudança. Imagine se a gente tivesse pessoas pensando segurança pública a partir desse viés da tecnologia para tentar resolver um problema que é predominantemente nosso, né? A gente já poderia ter uma solução muito mais efetiva. Eu não sei, vamos viajar... toda vez que acontecesse algum problema e os aplicativos entrassem em conexão e imediatamente descobrisse quem foi que foi lá e matou o outro, né? Esse é um problema principal que a gente tem. Então, percebam que tudo isso passa por a gente estar discutindo tecnologia, a gente está pensando tecnologia da nossa perspectiva, né? Nas nossas casas, nos nossos terreiros, nas nossas comunidades, para que a gente consiga chegar em solução. E para a gente chegar nesse nível de estar discutindo tecnologia em todos os lugares, a gente tem que estar, de fato, inseridos tecnologicamente, né? Tem que estar, de fato, com a tecnologia correndo nas nossas veias,
E aí sim a gente vai estar sendo produtor de conhecimento, vai estar, estaremos dominando os processos produtivos, né? Como eu citei aí, comecei lá com a indústria do carnaval, mas muitas outras também, do turismo e tudo. E essa é justamente a direção que eu penso, né? Então, assim, hoje a gente está vivendo essa questão da pandemia. Eu fico um pouco reticente a falar em termos de o que é que a gente pode fazer agora, né? Eu acredito que é bem difícil, em termos de uma população inteira, a gente conseguir fazer uma mudança para agora. Mas a gente tem que pensar na próxima pandemia. Infelizmente, não gostaria de estar falando isso, né? Mas outras podem vir, mas pandemia não só de vírus, né? De outras coisas também. Uma pandemia aí de fascismo, né? A gente pode estar diante disso muito em breve. Então, vamos pensar como nós vamos nos posicionar, olhando esse momento agora, o que é que, em quais aspectos nós estamos deslocados tecnologicamente e como que nós, o que é que devemos fazer para chegar no próxima situação desafiadora e a gente estar melhor posicionado, melhor colocado na sociedade, né, para dar uma resposta, reagir de forma mais efetiva, né? Porque todos os números aí que mostraram o que aconteceu durante essa pandemia, a gente só perdeu. A gente perdeu mais vidas, né? A gente foi menos hospitalizado, teve menos acesso à UTI, esteve mais exposto a situações que causassem a contração do coronavírus. Então, assim, a gente sofreu uma série de fatores por conta da desigualdade racial, mas muito também por conta da nossa vulnerabilidade tecnológica. E é isso que a gente precisa trabalhar para poder mudar. Encerro aqui a minha fala. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Igor Miranda. Muito obrigada pela sua fala. Realmente, a gente acha que é apenas a questão de acesso à tecnologia, mas a questão é muito mais abrangente, né? Uma coisa que me marcou muito que o senhor falou aqui foram, na verdade, duas coisas, né? E nós temos que cuidar e solucionar os nossos problemas, que nada melhor que nós, o preto, para solucionar os nossos problemas, né? Tentar ver os caminhos. E essa questão do estímulo à infância, né? O caminho é longo, mas ele começa na infância, de fato, das nossas crianças, estimular esses pequenos cidadãos, essas crianças a procurar um rumo, né? Temos grandes cientistas no futuro. Isso é uma resposta boa também. Obrigada, professor, mais uma vez. Bom, vamos continuar então aqui com a nossa tarde. Nosso segundo painelista, professor Antônio Fernando Teixeira, ele é doutorando em Gestão e Tecnologia Industrial pelo SINAI Cimatec. Ele é mestre em Administração Rural e Comunicação Rural também pela UFRPE, especialista em agronegócios pela UFPB da USP, bacharel em Administração de Empresas pela UPF-ECAP, bacharel em Ciências Contábeis pela Unifax, coordenador da Diretoria de Inovação e Competitividade da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, professor de Administração na graduação e pós-graduação da UNIFTC em Salvador e consultor empresarial, empresário e gerente geral do Banco do Nordeste do Brasil nos anos de 76 a 2017. Muito obrigada, professor Antônio, mais uma vez por sua presença aqui. O senhor tem 30 minutos. Ok. Obrigado, Valdíria. Obrigado pelo convite. Gostaria de apresentar meus cumprimentos ao professor Igor. Palavras brilhantes, uma palestra brilhante. E eu acredito que o que eu vou falar pode até complementar o que ele disse, né? Gostaria também de agradecer o convite da CEPROME, da secretária Fábia Reis, da Lucy Góes, que me interagiu comigo mais, e cumprimentar aí a todos os conselheiros e as demais pessoas que estão nos ouvindo. Eu gostaria de, no começo, ressaltar que a ciência, tecnologia e inovação, e eu estou, em função dessas minhas atividades, que eu gostaria de complementar meu currículo. Eu sou neto de lavadeira de roupa, eu sou filho de mecânico, entendeu? Então, meu currículo tem que ser mais completo, assim. A gente veio de lá, de baixo, a gente lutou um bocado para poder estar aqui hoje. Então, assim, eu gostaria de destacar... Muito bem, professor, muito bem. Parabéns. A gente tem que falar dos nossos antepassados.
Eu gostaria de destacar uma palavra, uma fala da professora, da secretária Fábia Reis, quando da elaboração do planejamento estratégico que foi feito do Fórum Estadual de Gestores Municipais. Eu me debrucei sobre esse documento, li, é um documento muito bom, muito bem escrito, com análise SWOT muito, muito... Eu estou ouvindo o professor, será que sou eu aqui? Todos estão me ouvindo? Ou só está acontecendo comigo o problema? Estamos te ouvindo bem, professor. Ok. Então, gente, continuando aqui, né? A secretária Fábia levantou uma bola muito boa nesse documento do planejamento estratégico, quando ela falou aqui o seguinte, ó, que deve-se proceder uma análise da conjuntura que deu ênfase à crise do capitalismo e que vem provocando o acirramento das vulnerabilidades da população negra e dos povos e comunidades tradicionais. Então, essa fala aqui resgata muito do que eu quero falar, sabe? A gente está sendo excluído da exclusão mais ainda, porque a tecnologia faz com que aumente o fosso entre as pessoas que não têm acesso. É isso que é preocupante, né? É isso que faz com que a gente, enquanto povo negro, tenha que se debruçar um pouco mais para poder apresentar soluções. Eu gostaria, então, também de destacar para vocês um dado do SEBRAE, que nesse momento todo mundo está falando, porque nós estamos no momento de pandemia, estamos vivenciando esse novo mundo, e tem aumentado a quantidade de pessoas que estão comprando via redes sociais. O Brasil tem 43% das compras feitas no Brasil são feitas em rede social hoje em dia, dados do SEBRAE. E aí a gente vai perguntar, questionar, desses 43% que estão comprando, quantos são negros? Quantos efetivamente têm acesso à tecnologia para poder fazer compras e poder participar desse mundo? Ou esse mundo só está passando ali e a gente está vendo aqui? Então, em cima disso, enquanto coordenador da Diretoria de Inovação, eu gostaria de agradecer também a professora Adélia Pinheiro, nossa secretária, a Mara, a chefe de gabinete, e o Aguinaldo Freire, nosso superintendente de inovação, o Péricles, que é o meu superior na Diretoria de Inovação e Competitividade. Nós nos preocupamos lá na secretaria em desenvolver alguma coisa de entrega, de inclusão para a comunidade negra. Então, eu vou começar a falar, mostrar para vocês uma apresentação que eu fiz. Me dê licença, eu serei breve nesses slides para a gente poder discutir um pouquinho alguns conceitos e daí a gente propor uma solução final, uma sugestão que a secretaria está apresentando para a comunidade, ok? Posso iniciar a apresentação? Vocês vão me ajudar aí dizendo se está passando, se os slides estão chegando para vocês. Certo, professor. Vamos ver aqui. Chegou, estamos vendo. Eu estou vendo aqui, estou enxergando. Espero que os outros também estejam vendo. Ok, aqui também para mim. Pronto, está ok. Então vamos lá. Bom, nós trabalhamos na Secretaria, na SET, nós trabalhamos com três conceitos, né? Três disciplinas. A ciência, enquanto produção do conhecimento, o professor Igor lembrou bem aí que a ciência vem da natureza, a gente tem que observar e tem que propor soluções. A transformação de conhecimento em soluções, que é a tecnologia, né? O fazer diferente. E para tudo isso chegar na comunidade, na sociedade, a gente precisa da inovação, que é a transformação dessas soluções que a tecnologia propõe em ganhos para a sociedade. E isso há uma interação, né? Quando a sociedade requer, tem dores, é preciso que você pesquise, é preciso que você inove, é preciso que você busque mais tecnologia. Nós trabalhamos na SECT com esse conceito da quádrupla hélice. Se vocês forem pensar, imaginar como é que um drone alça voo, vocês vão ver que é a partir do funcionamento de quatro hélices. Então, a gente entende que a inovação, e aí é um conceito do Aldir Piquet, da Academia 2018, vem do funcionamento coletivo, do funcionamento conjunto das empresas, do governo, da universidade, enquanto fornecedora das soluções acadêmicas, das empresas, porque tudo que a sociedade for adquirir vai ser através das empresas, e o governo enquanto facilitador das políticas públicas.
a sociedade também fornece insumos para a universidade, os quadros, as empresas e o governo. Bom, nós estamos desenvolvendo esse nosso programa, que é um programa de fortalecimento de ecossistema de inovação, e aí levamos em conta as competências que a SECT tem, o nosso programa plurianual 2020-2023 do Governo do Estado, e esse conceito da quadrupla hélice, todo mundo tem que interagir. E aí, se vocês forem observar, nesse objetivo do programa, tem em destaque aqui que a gente precisa trabalhar a diversidade e a densidade cultural e vocacional dos nossos territórios de identidade. Então, vai ao encontro ao que o professor disse, que a gente precisa também trabalhar, enquanto comunidade negra, de oferecer a nossa diversidade. O mercado precisa de diversidade. A competitividade vem da diversidade. Se todo mundo for igual, não há competitividade. Não há como você estabelecer quem é mais competitivo nesse mundo de ciência, tecnologia e inovação. Vocês estão me ouvindo, pessoal? Sim, professor. Se tiver algum problema, Perfeito. Vocês me sinalizam aqui no chat, aqui, por favor. Então, o nível de maturidade de inovação vai acontecer dessa forma aqui. É evidente que alguns territórios, algumas localidades, algumas comunidades vão estar num nível de sensibilização ainda, um nível ainda bastante inferior à questão da inovação. É isso que o professor falou, a gente precisa ainda trabalhar algumas ferramentas de educação com esse povo para que eles inovem, para que eles consigam apresentar para o mercado alguma solução inovativa, passando pelo patamar da colaboração, do desenvolvimento, até atingir a inovação e a consolidação, que é quando a gente tem uma sociedade mais fortalecida. Esse espaço que o governo do Estado vem oferecendo, está entregando, nós temos a meta de entregar esse ano 24 espaços colaboradores, que, na verdade, se trata de coworking, onde os empresários, os empreendedores vão se reunir para poder, em coletivo, propor soluções. Esses espaços aqui é o nosso foco de preocupação aqui, enquanto sugestão para ser oferecida para vocês. Então, isso está sendo entregue para a comunidade, de uma maneira geral, em cada ecossistema, em cada local. E a gente precisa também trabalhar um pouco a questão da diversidade étnica dentro desses espaços. Então, isso aí é o que a gente tem de escopo do trabalho da SECT. Vamos pensar um pouquinho aqui e mostrar para vocês o escopo de um artigo científico que foi escrito pela equipe da SECT, no sentido de dar a robustez acadêmica, e o professor Igor entende isso, a gente precisa de robustez acadêmica das nossas proposições. Então, nós escrevemos esse artigo que faz um paralelo entre os espaços dinamizadores de inovação e a potencialização econômica da diversidade, né? Então, a diversidade pode potencializar economicamente uma comunidade, sim. E os espaços dinamizadores de inovação podem vir a esse encontro. Esse artigo virou um capítulo de um livro que está sendo publicado no final desse mês, agora, de outubro. Então, é uma contribuição nossa, enquanto acadêmicos, enquanto componentes da equipe da SECT, para dar um fortalecimento acadêmico a essa discussão. Então, qual é o cenário que a gente tem? Existe uma transformação socioeconômica que a tecnologia acarreta. A tecnologia tanto acelera os conhecimentos e dá nova dinâmica à economia, ao Estado e à sociedade. Se vocês forem pensar como nós vivíamos há um tempo atrás e como nós estamos vivendo hoje, vocês vão ver que a tecnologia tem uma grande parcela de modificação do nosso status, da nossa forma de viver. E também contribui, como eu disse, reforçando para que haja um aumento de um fosso para a questão da exclusão. Então, é necessário que nós façamos a construção de ponte para evitar esse tipo de vale que está acontecendo, distanciando a comunidade negra. O novo paradigma está baseado na tecnologia da inovação. Então, nós temos que perceber que tanto a produção, a comunicação, a gestão, o estilo de
vida, os movimentos culturais, a iniciativa empreendedora e de interação global são influenciados pela tecnologia, sim. A inovação é um pilar de empreendedorismo e de competitividade. Isso aí, já quem dizia isso foi Schumpeter, lá atrás. Os ecossistemas de negócio e inovação são a base de cooperação. E aí, nós damos o exemplo aqui do Vale do Silício, que foi através dessa junção, dessa cooperação e da transformação de pequenos negócios em um grande ecossistema, foi que se deu o crescimento daquela comunidade. No mercado, então, surge e destaca esse espaço de organizadores de inovação, e tem essa frase aqui que a gente faz questão de destacar para vocês, que é a competitividade vem da estratificação da diversidade, né? São diferentes produtos, diferentes sistemas, diferentes formas de enxergar a sociedade que nos faz tornar competitivos e alcançar o que a gente quer. Então, a nossa diversidade negra contribui bastante para que a gente torne o nosso ecossistema, a nossa sociedade mais competitiva. As startups é um termo novo que apareceu agora nesse período. O que é que significa startup, pessoal? Startup são as empresas que têm custos bastante reduzidos, têm base tecnológica e conseguem alcançar lucros e se inserir no mercado. E são modelos de negócio que são repetíveis e escaláveis. Então, o Uber é uma startup que cresceu tanto que agora já virou uma empresa tradicional. E tem outras startups que estão aparecendo, né? Por que é que a gente também não pode pensar numa startup vinda para resolver duas soluções da comunidade negra, como já existe já no mercado? As startups são geradas em inovação, ela precisa de cooperação, de rede. No caso brasileiro, deve-se buscar modelos próprios para empoderar e adensar o ecossistema. E aí tem esse complemento que Gomes traz do trabalho dele, independente de ter subsídio ou não. Independente da presença do governo ou não, é necessário que haja esse empoderamento, que a gente trabalhe nessa questão de o ecossistema crescer. E aí eu vou citar aqui uma definição de inovação do estado de Santa Catarina, que talvez seja o estado mais inovador do Brasil, um estado que está mais aderente a essa questão da inovação, que fala o seguinte, que inovar é o jeito moderno de fazer a rota da seda. E aí vocês vão lembrar lá de trás, né, lá do Oriente, os cruzados, enfim, foram buscar as especiarias lá no Oriente. Então, hoje em dia não são mercadorias que estão sendo trocadas, a gente está trocando talentos, habilidades e ideias. Então, depois de longas e duras jornadas, de muitas conexões e estudos em combinações, nasce a inovação. A inovação não aparece assim do nada. Precisa que a gente tente até que vai conseguir uma inovação. Então, queremos inovar porque evoluir faz parte da nossa natureza. Todos nós, seres humanos, precisamos inovar e evoluir. As etapas da inovação, então, seria a ativação de um ecossistema de inovação, e a gente já tem uma comunidade bastante identificada, criar essa cultura empreendedora e inovadora na nossa comunidade afrodescendente e gerar e escalar negócios inovadores para que a gente consiga também interagir com a inovação. Então, a inovação não é uma coisa tão difícil assim da gente chegar lá, mas a gente precisa primeiro gerar essa cultura inovadora e empreendedora. A gente precisa se empoderar desse mundo também para poder gerar e escalar negócios inovadores. Essa aqui é a sugestão que a gente pretende apresentar para vocês. Essa sugestão vem sendo trabalhada na SECT. Nós precisamos trabalhar um espaço de colaborar, um espaço dinamizador de inovação com a temática negra. E aí tem algumas ideias, algumas informações que é necessário a gente refletir um pouco. Já existe já o movimento Black Money mundial que trabalha com essa questão de incluir a população afrodescendente em negócios, em inovação. Então, deve-se destacar as mulheres negras, né, que têm muita influência, têm muito poder no nosso matriarcado, e a gente precisa trabalhar um pouquinho essa questão da manutenção de mulheres negras no mercado de trabalho. Eu gostaria de voltar aqui um pouco para mostrar para vocês esse outro slide,
que fala do, que o hub de inovação é uma inserção da autonomia da comunidade negra na era digital. Então, a gente precisa também, daquele espaço colaborar que eu mostrei para vocês, ter um com a temática negra. Esse é o nosso, a nossa pretensão. Alguma coisa falando aqui também dos negros na economia do Brasil, a importância que os negros têm na economia. Os negros são 54% da... Aqui são dados do IBGE, do último censo. 54% da população brasileira, que movimentam cerca de 1,7 trilhão, quase 2 trilhões de reais por ano, e recebe R$ 1.200 em média, a menos que os trabalhadores brancos. Então, veja, é uma densidade forte de pessoas que recebem menos do que os trabalhadores brancos. Os negros representam também 66% dos 13 milhões de desempregados do país. Então, quando a gente fala de desemprego, a gente tem que abrir os olhos para essa realidade aqui. 66% são negros. E 3/4 desses que são dos negros estão entre os 10% dos brasileiros mais pobres. Então, 75% dos brasileiros mais pobres são negros. Os negros na região metropolitana de Salvador, como é que se dá essa situação aqui? Né? O habitat, hoje, a Bahia e a região metropolitana de Salvador detêm a maior concentração da população negra fora do continente africano. De acordo com dados, ainda dados do censo do IBGE, Salvador tem uma região, tem uma população de quase 3 milhões de habitantes, dos quais apenas 28,6% possui ocupação. Veja, tem um índice de desemprego grande na nossa capital. E desses desempregados, 36,8% tem uma renda média de até um salário mínimo. Então, é uma realidade bem cruel. E ainda tem essa estratificação dentro dessa população negra de Salvador. 53% são mulheres, com a população jovem, entre 25 e 29 anos, tem um de 11%, é a maior estratificação, se você for comparar por faixa etária. E os afrodescendentes, na Bahia, em Salvador, corresponde a 79% autodeclarados pardos negros, fora aqueles que negam que são. Né? Fora aqueles que negam que são negros. Salvador é a capital brasileira da economia criativa, por outro lado, né? Representa a presença de negócios locais que unem invenção e tecnologia. Então, assim, nós temos um território fértil para trabalhar com essa questão de inovação e a questão da economia criativa. Dá seu exemplo aqui da região da Liberdade Curuzu. Vocês conhecem a Saladeira aí que está sendo mostrada, né? Tem quase 70 mil habitantes e aqui nesse local, nessa comunidade, está evidenciada a oportunidade de instalação de um espaço de inovação, né? Para uma perspectiva de inclusão social dessa comunidade. Tem uma expressiva importância étnico-cultural e tem uma grande exclusão da juventude, de mulheres negras, jovens e de baixa renda. Então, aqui, o governo do Estado, a SEC, nós estamos trabalhando internamente para sugerir que aqui, nesse local, seja incluído, seja edificado, seja entregue um espaço colaborar, um espaço que a gente possa dinamizar a inovação. As propostas, então... sugere-se a implantação de um espaço colaborar, que também é conhecido como co-working. Essa implantação priorizará ações de apoio à inovação, e aí a gente vai contribuir para a inserção dessa população no mundo empresarial, no mundo de empreendedores. Vamos incluir grande parte da população soteropolitana. Nós pensamos em, partindo da Liberdade, atingir outros 10 bairros que a gente identifica como sendo... comunidades que precisam de trabalhar, e no estado da Bahia também, a nossa secretária tem um discurso muito consistente em relação a isso. Nós precisamos tirar as ações do governo do estado em relação à ciência, tecnologia e inovação da Bahia sem H, da Bahia Todos os Santos. A gente precisa trabalhar para todo o território do estado da Bahia com H. E aí sugere-se também a adoção de uma estrutura de governança, porque sem governança, se a gente for imaginar que apenas o governo toque o que vá para frente, a gente pode ser que amanhã tenha um distanciamento da realidade. O objetivo desse espaço é fomentar o empreendedorismo enquanto mola propulsora
para o desenvolvimento local e espera-se que seja frequentado por empresas e profissionais independentes de qualquer coisa que valorize a inovação, a criatividade e a troca de experiências. Esses espaços são conhecidos mundialmente como co-working. O ambiente de inovação seria isso, teria uma capacidade mínima para poder atender no mínimo 30 empresários, 30 empreendedores, com equipamentos, televisão, console, sistema de som, câmera interativa, vários computadores, micros, computadores, servidores, mesas, cadeiras, bancadas, e no local agradável para que haja, floresça essa questão da cooperação entre os empreendedores, empresários, lógico, sendo mentorados, sendo acompanhados, sob a égide da capacitação, para que também eles não fiquem perdidos. Eles têm que ter orientação e isso é uma preocupação grande também. Nós sugerimos ressignificar a marca do espaço colaborar, e é uma sugestão interna para a secretaria, para denominar como espaço Dandara, em homenagem à heroína da luta da libertação do povo negro, e buscando uma aproximação cultural e questão mercadológica com os habitantes dos bairros da Liberdade, do Curuzu e de outras comunidades negras da nossa cidade. A governança que se propõe, então, é que haja participação de empresários do setor de inovação da ciência e tecnologia que já atuam aqui em Salvador, e a gente precisa trazer com que essas pessoas também participem da governança desses espaços, de propor ações de capacitação, propor hackathons, propor maratonas de ideias, propor capacitação, enfim, mesmo, para que um jovem negro consiga, e uma jovem negra, consiga entender o que é que se passa nessa disciplina de inovação e que consiga realmente, com a sua diversidade, incluir produtos e startups e soluções diferenciadas. Esse espaço, então, requer o gerenciamento de ações que precisa aí ter uma fonte acadêmica também para isso. A justificativa da liderança do espaço colaborar é essa questão do foco da perspectiva étnica e cultural. E existe a lei na Bahia que nos facilita, o Estatuto da Igualdade e do Combate à Intolerância Religiosa na Bahia nos proporciona subsídio jurídico para que a gente trabalhe com esse tipo de espaço. Nós também buscamos justificativa no planejamento plurianual da SET para o ano de 2020 e 2023, quando existem alguns compromissos, por exemplo, o compromisso 1 de promover a estruturação e atuação cooperada de atores, fomentar a ciência, tecnologia e inovação para o desenvolvimento sustentável e fortalecer a ciência, tecnologia e inovação. Então, a criação da estrutura de governança com participação de atores privados, por exemplo, e isso não é uma coisa que esteja fora da nossa ideia, pode ser de interesse público também. Bom, tem os objetivos, e aí eu não vou me alongar mais por causa do tempo. Tem a implantação do espaço colaborar, pode formalizar parceria com atores estratégicos, institucionais. A gente pensa muito nessa questão da cultura transformada em negócio, né? E não ser apenas os negros, como eu li uma declaração de muito tempo atrás, do Tim Maia, em que ele diz lá atrás, né, que o negro só serve mesmo para fazer a festa, né, mas não participa. Então, a gente precisa também inserir os nossos empresários negros nessa perspectiva. Identificação de parceiros, nós precisamos identificar as instituições de apoio, as representações empresariais negras que existem na Bahia. A Secretaria do Governo do Estado da Bahia, a Secretaria Municipal, são fortes nesse sentido. As instituições de ensino, ciência e tecnologia. E a estimativa de recurso aí que nós pensamos, até para poder servir de subsídio para que a Secretaria de Cultura pudesse lançar um edital, utilizando a lei Aldir Blanc, é em torno de R$100 mil cada espaço desse. E aí, contemplando reforma, adequação do espaço físico, suprimento de equipamentos e a estrutura de governança que é necessária. Nós temos metas, propostas, indicadores, de a gente sair 3 anos com 36 startups. Por que não? Por que a gente não pode gerar 36 empresas inovativas aqui no estado da Bahia e inserir a nossa população?
E esse espaço vem ao encontro a uma demanda social que nos foi oferecida no final do ano passado, quando da 4ª Conferência Estadual de Ciência e Tecnologia, quando o movimento social organizado deixou claro as suas demandas por políticas públicas inclusivas, afirmativas e compensatórias, no que se refere à política estadual de intervenção e fomento à ciência, tecnologia e inovação. A ação era proposta, viu um encontro de atendimento desse clamor, então, resgatando a possibilidade de acesso à inovação, principalmente para mulheres negras, jovens de baixa renda que estão, nesse momento, sem perspectiva. Então, é isso que nós tínhamos para trazer para vocês, enquanto contribuição acadêmica e enquanto contribuição da equipe SECT para que a nossa população negra entre nesse mundo, como foi proposto aqui pelo tema do webinar, participe do mundo da ciência, tecnologia e inovação. Vamos abrir as portas através do nosso espaço de Dandara. Ok? Um abraço e fico à disposição aí para as interações. O seu microfone está desligado, Valdívia. Isso, está desligado. Isso. Estou tentando aqui ligar. Pronto, estão me ouvindo agora? Vocês estão me ouvindo? Tá ok? Pronto. Professor Antônio, muitíssimo obrigado por suas contribuições. Realmente foi muito, muito importante essas informações que você trouxe para a gente, né? Espaço colaborativo, co-working, enfim, muito interessante e construtivo mesmo, né? Muitas informações que nossos conselheiros realmente precisavam também estar a par. Então, agradeço, senhor, as suas contribuições. Nós temos aqui, vamos ver aqui se no chat, nós já temos aqui algumas contribuições das pessoas que estão aqui nos assistindo. Ah, pronto, aqui nós temos aqui a Aline Mendes, é uma pessoa convidada de Vitória da Conquista. Atua como robótica educativa e programação para alunos de escola pública. Antes da pandemia, trabalhávamos com a maioria alunos negros. Tínhamos alunos com deficiência visual, autista e paralisia cerebral. Esse ano paramos de atuar devido à pandemia por falta de espaço, pois o local que funcionávamos, uma igreja, nos solicitou o espaço. É a situação, né? Infelizmente, a situação da pandemia trouxe algumas realidades diversas dessas. Ah, eu quero agradecer também aqui a presença, desculpe, já fui chamando aqui a atenção, acho que doutor Edson Valadares, da SECT também, acho que está aqui conosco na nossa sala. Agradecer a presença do Dr. Edson Valadares. Muito obrigada, viu, por estar aqui conosco nessa tarde, também contribuindo, colaborando conosco. Professor Edson, alguém já sabe se o Dr. Edson está aqui ainda? Não, eu vi que ele entrou, mas eu não tenho certeza se ele ainda continua aqui conosco. Ele está online, não sei se escuta. Ah, se o senhor nos escutar, doutor Edson, quiser fazer uma saudação, os microfones estão abertos para o senhor também, viu? Se você estiver nos escutando agora. Bom, temos aqui uma outra... Oi. Alô, tudo bem? Doutor Edson, tudo bem? Olá. O microfone está aberto para uma saudação, se o senhor quiser fazer. Eu vou fazer uma breve saudação aí. Primeiro, saudando, estou vendo a presença da nossa querida secretária Fábia, que vem fazendo um brilhante trabalho à frente da pasta ao longo desse período. Estou vendo aqui a Demi, que abriu. Além de tudo, Fábio é minha colega de sociologia, aí ela dando risada. A Demi, aos demais colegas presentes, a Jusce, que me fez a provocação há umas 2 semanas atrás, a meu querido colega Fernando, que fez uma brilhante apresentação, né? E reforçando o que ele disse em nome da secretária, embora ela não esteja presente, a nossa secretária Dera, ela tem tido uma preocupação de dizer que a política de ciência e tecnologia é a política que atende aos interesses da maioria da população. Se nós temos uma população negra, tem que atender o interesse da população negra. Se nós temos uma população rural, tem que atender o interesse da população rural. E acho que isso é um diferencial, né? Porque não vê a ciência e tecnologia apenas como instrumento da grande produção, digamos assim, né? Do grande empresariado, vê a ciência e tecnologia como uma ferramenta de emancipação, de melhoria de qualidade de vida do conjunto da sociedade. Então, parabenizar todos aqui, mais uma vez, a meu colega Fernando, e voltar a fazer a saudação à minha querida secretária, a Fábia Reis. Isso mesmo.
É o mudo, que o microfone é meio difícil. Então, eu gostaria agora de ouvir também a secretária Fábia Reis, né? Nesse momento, nós vimos nossos dois palestrantes. Secretária, por favor. Nossa, eu estou extremamente agradecida aos nossos colaboradores, ao professor Antônio, Fernando, nosso querido Igor também. Eu penso que toda a densidade do debate apresentado aqui, ela nos fortalece enquanto conselho, esse conselho que tem sido esse espaço para que a gente possa cada vez mais aprofundar o combate à desigualdade, o combate ao racismo. Então, é reiterar mesmo, professores, os meus agradecimentos, e agora a gente vai para a parte do debate, junto com nossa companheira Nairobi, que está aqui conosco também. Então, muito, muito, muito obrigada. Eu fiquei muito interessada também na apresentação, depois, se a gente puder compartilhar, é um guia para a gente sempre se reportar e seguir fazer as nossas ações. Um grande abraço, Edson. Eu já falei aqui, mas quero também mandar esse agradecimento à nossa secretária Adélia. Nós já, desde lá, uma das primeiras secretárias com as quais com a qual ela tratou foi comigo, para pensarmos o nosso edital das pesquisas do combate aí no enfrentamento à anemia falciforme, pensando nessas políticas. E de lá para cá a gente só consolida, então sou extremamente grata pela compreensão que ela tem das políticas de promoção da igualdade racial, por todo o nosso alinhamento. Então, a você, que é um parceiro de sempre, Edson, muito obrigada, e levo meu abraço então à secretária. Vamos seguir aqui, eu queria muito registrar a minha alegria, a minha gratidão aos nossos professores que nos colaboraram aqui essa tarde. Muito obrigada. Obrigada, secretária Fábia Reis, por sua fala, por sua presença aqui conosco. Bom, vamos ver aqui se a gente tem mais alguma pergunta aqui no chat ou alguém para se pronunciar, né? Aqui tem uma fala da nossa coordenadora do SIGOS, que está até aqui presente também. Não sei se ela gostaria de falar. Ela fez uma intervenção aqui no chat. Luci? Ah, não. Eu acho que ela... Fala, Luci. Oi, gente. Ai, ai. Bom, de qualquer sorte, eu vou agora passar aqui, como a nossa secretária falou, eu vou passar aqui para a nossa companheira Nairobi, para ela continuar aqui nessa coordenação, nessa parte do debate aqui entre vocês. Eu acho que tem algumas perguntas, talvez a nossa assessoria tenha passado alguma pergunta aqui. Está Nairobi, de qualquer sorte, agradecer a todas as pessoas que estão presentes aqui até esse momento, agradecer os nossos dois convidados, e agora eu passo para a Nairobi coordenar essa parte aqui do nosso debate. Muito obrigada, boa tarde. Seu áudio está um pouco ruim, Nairobi. Eu acho. Talvez é a câmera, se você tiver. Obrigada. Está falhando. Melhorou? Melhorou. Todas as presentes, inicialmente, parabenizar. Nairobi, desculpa, a gente não consegue te ouvir bem, Flo. Tenta acessar pelo celular para ver se melhora. O microfone não está legal, não. Está bem baixo. Chama aí o técnico de som, Nairobi. Olha a tecnologia aí, tá vendo? Tem horas que a tecnologia não dá jeito, gente. Tem horas que quem... A banda larga também não ajuda. Eu tô ouvindo aí. Deixa só ver aqui, fica melhor. Eu vou tirar também aqui o dado. Tá melhorando agora. Aí eu posso trocar também aqui do... Tirar do Wi-Fi e colocar no dados ou vice-versa. Melhorou? Mas tá melhorando agora. Melhorou bastante, Nai. Que bom, gente. É isso, né? Tecnologia é o assunto que a gente está falando. Que ela esteja sempre a nosso favor, como o professor Igor colocou muito bem, que a gente possa estar cada dia mais acessando essa tecnologia ao nosso favor.
Inicialmente, parabenizar, né, a nossa presidenta do Conselho, Fábia Reis, por colocar esse tema tão pertinente e tão distante de nós, né, da população negra. E aí, algumas pessoas devem ter se perguntado por que a gente falar de tecnologia, de inovação. É porque é um tema muito distante, a gente acha que está muito distante da gente. Então, essa iniciativa é bastante pertinente. E aí, parabenizar todos os conselheiros e conselheiras aqui presentes, Tom e Matéria, Tam Messias, Ademir, dizer que foi uma discussão extremamente pertinente e que a gente acaba rompendo, né, essa distância, que essa tecnologia que a gente tem, dessa, e medo também dessa tecnologia. Então, eu acho que esse é o início, inclusive como a secretária Fábia colocou no início, a gente tem um edital que a gente, né, deu uma nova roupagem nesse edital da década afrodescendente, que fala também sobre acesso à tecnologia e dialogando com a produção que a população negra já vem fazendo. Então, a gente, nesse contexto, a gente estimulou, né, a partir das organizações da sociedade civil, a pensar em, né, em aplicativos que a gente consiga ter acesso, que a gente consiga estar ali conversando da gente para a gente também, né, fortalecendo esse mercado negro. E como o professor Antônio colocou nesse Black Money aqui no estado da Bahia. Então, isso é muito importante. Eu acho que é uma discussão que a gente precisa estar fomentando ainda mais. Então, o Conselho, o CDCN, está de parabéns. Estou aqui na condição de mediadora também. Eu vou aqui estar vendo algumas perguntas que foram colocadas no nosso chat para poder estar provocando nossos professores aqui. Igor Miranda, que é esse jovem meu contemporâneo, da Chica, contemporâneo não, chega um ano depois que ele, e que é um brilhante aí, dando continuidade e orgulhando muito minha geração, né, da nossa juventude que veio da Steve Biko. Uma honra enorme, viu, Igor, te reencontrar por aqui. Então, tem aqui uma provocação de Ali. Ali que fala que o Facebook deve fazer à distância, mas como os jovens que não têm acesso à internet, aos insumos tecnológicos, poderá ter acesso a esse conhecimento, se faz necessário ter um polo. Ela provoca aqui, então, para vocês estarem meio que respondendo essa questão, né, essa provocação. Temos também aqui a Aline Mendes, Vitória da Conquista, que fala que atua com robótica. Ah, Valdiria já falou isso aqui já, né, da dificuldade que ela está tendo nesse período de pandemia. Ademir colocou que a gente precisa de mais investimento e formação para a população. E pergunta também quem acessa esses recursos tecnológicos. Né? Eu creio que seja mais direcionado para o professor Antônio. Nossa coordenadora, minha coordenadora Lucy Góes, que está aqui caladinha, mas está nos ouvindo e participando também, colocou aqui uma provocação, dizendo que a tecnologia pode despertar. Pode despertar, o ser humano tem de melhor e também de pior na sociedade. Vide o crescimento dos fake news, né? Como criar uma rede que consiga limitar o avanço do lado da sombra tecnológica? Como a tecnologia poderá verdadeiramente estar a serviço da transformação social, política e econômica da nossa sociedade, a serviço da humanidade, a serviço da vida. Muito boa essa provocação da nossa coordenadora Lucy Góes. Tem mais perguntas? Eu acho que a princípio são essas perguntas para a gente estar passando a bola novamente para nossos queridos professores convidados. Igor Miranda e professor Antônio. Eu posso fazer uma pergunta por aqui? Na verdade, não é uma pergunta, não, mas uma contribuição, assim, falar sobre a questão, o poder que as universidades têm sobre tudo isso. Tá falando. É Tami. Quem está falando? Desculpa, Tami, quem está falando? Tami Messias. Posso? A gente vai abrir uma exceção, porque a gente orientou que seria todas as perguntas pelo chat, até para a gente então ter eu faço o pelo controle chat do tempo.
Mas pode ficar à vontade, a gente abre essa sessão para você, não tem problema não, pode fazer. Não, vamos seguir as regras é para todos. Eu falo no chat, sem problemas. Eu escrevo lá, tá para a gente adiantar também. E daqui mais uma pergunta além dessa, a gente fecha esse bloco e aí já devolve as perguntas para os nossos palestrantes. Eu recebi esses 4 questionamentos, o Valdir já tinha feito 2 já. Por enquanto, esses 4. Aí vai entrar a pergunta de Tam, eu acho que a gente pode ir respondendo. Eu acho que eu vou deixar para o professor Antônio responder primeiro. Acho que tá mais, a primeira pergunta está mais alinhada com na questão dos polos, né? Está mais alinhada com a discussão que ele traz. Eu vou falar aqui, então, dessa questão, primeiro, pela ordem aqui, né? Agradecer aí as contribuições, as perguntas. Falar o seguinte, com relação à Aline, né? A dificuldade para acesso que mexe com robótica e escolas de nível infantil, de fundamental, pelo que eu entendi, é para poder acessar as redes, né? Realmente, a estrutura do nosso país, Brasil, em termos de transmissão, torres, ela está uma coisa muito... isso ficou bem claro agora durante a pandemia, né? A estabilidade do sistema quando a gente mais precisava dele. Mas, do lado do governo do Estado da Bahia, principalmente na CEPT, existe já um trabalho que é conduzido pela Superintendência de Inovação e de Gestão da Inovação, que trabalha com essa questão de redes, de torres, para que levar e ampliar essa questão do acesso às comunidades mais longínquas, o acesso às redes, a questão da banda larga e tudo mais. Então, isso está sendo trabalhado, não para esse momento imediato, porque isso requer um investimento de longo prazo, mas alguma coisa já avançou. Por exemplo, e aí, citando aqui o exemplo do Conselho das Universidades, os campi da UNEB estão sendo fornecidos, estão sendo reforçados com redes de alta velocidade para que essas questões de pesquisa, de desenvolvimento científico dentro do nosso campi da UNEB, que é nossa Universidade Estadual da Bahia, seja reforçado. Então, a gente começou pelas universidades, existe todo um trabalho que está sendo desenvolvido nesse período de pandemia para aumentar a estabilidade do sistema. Eu vou aproveitar, Igor, vou responder logo aqui tudo, e aí depois você pega aí, tá bom? Essa questão que foi colocada de limitar o lado obscuro, né, vamos supor assim, das fake news, para que a ciência e tecnologia que a Lucy trouxe, né, em prol da sociedade. Realmente é uma preocupação. A gente tem que trabalhar com bastante conselho de ética. A gente tem que trabalhar aí com o empoderamento da sociedade para que haja uma fiscalização grande, né? E aí não é no sentido de ter lei, lei tem para tudo, mas é no sentido de você ter mecanismos que possam coibir. Aí é o caso que o Igor vai falar, que é a questão de segurança. Ele tem estudado um pouco mais, muito mais que eu, para a gente reforçar essa questão de evitar a utilização dos sistemas, da internet para práticas nocivas. Teve outro questionamento aqui de como incentivar o diálogo entre as empresas para ter acesso às torres. Acho que é isso que eu já falei, essa questão das torres de transmissão, de comunicação, e isso está sendo trabalhado, só que é um investimento de longo prazo. A gente não consegue resolver isso durante essa pandemia ainda. Na próxima, como o Igor falou, né, na próxima a gente já vai estar mais habilitado a isso. A nossa Bahia é do tamanho da França, gente. Então, qualquer solução aqui que a gente queira fazer em relação ao estado da Bahia, a gente vai esbarrar nesse nosso tamanho enorme, desse nosso várias Bahias que tem dentro da Bahia. Que mais? Teve uma... Como levar o espaço colaborar para as comunidades? Uma das coisas que a gente precisa é de construir essa rede, e aí essa palestra, essa conversa com os nossos... com vocês, que fazem parte do colegiado, né?
é de extrema importância. Vocês precisam se empoderar dessa disciplina de ciência, tecnologia e inovação e saber que tem alternativas para poder conduzir políticas públicas. A partir da demanda, inclusive o convidado, né, que ministrou a palestra do fórum com vocês, o professor Jorge Hervey, ele fala disso nas saídas que ele apontou aqui, né, da questão do arcabouço. Já existe um arcabouço legal, mas que o ponto número um tem que ter uma pressão do movimento social, tem que ter organização. Né? É necessário que o Conselho de Desenvolvimento da Comunidade Negra do Estado da Bahia também conduza políticas consistentes em relação a essa disciplina. Então, é uma resolução de como levar os pais a colaborar. Primeiro, começa por aí, com os conselheiros, com a comunidade negra, querendo e entrando nessa praia, para a gente poder, a partir daí, construir, viabilizar essas soluções. Que mais? O Facebook vai fazer a distância que temos, pelo que eu entendi, né? Para que for de um lado do polo, né? Tem que se formar polos para poder resolver essa distância que há, que fica bem evidente aí com a nova tecnologia. Assim, esses polos que eu estou entendendo, as comunidades empoderadas e saindo na frente, é que a gente pode trabalhar aí, né, através desse conselho, filtrando as demandas que vêm das comunidades, para que a gente consiga conduzir as políticas públicas. E outra coisa que eu anotei aqui, finalmente, é a questão dos acessos aos recursos tecnológicos. Sim, é essencial, né, que a população tenha acesso aos recursos tecnológicos. E quando a gente fala disso, a gente não está só falando de celular, não. A gente está falando de outras coisas que tem por trás da tecnologia que precisa que a população negra também se empodere. Né? Então, assim, porque eu comprei um celular, não é porque você comprou um celular que você entrou no mundo da ciência, tecnologia e inovação. Você apenas está sendo um usuário de uma tecnologia embarcada, já desenvolvida por outros. A gente quer que haja aqui no estado da Bahia polos e que as pessoas consigam, em coletividade, construir soluções inovadoras que podem ter o arcabouço tecnológico ou não. Eu não sei se Nairobi, se eu respondi todas as questões, mas do que eu anotei, do que eu lembrei, foi isso aí. Sim, respondeu. Vou passar agora para o professor Igor Miranda. Temos mais duas perguntas para a gente finalizar a nossa atividade. E a gente encerrou já no chat as perguntas por conta do avançado horário, tá, gente? Primeiro, gostaria de parabenizar a apresentação do professor Antônio. A gente percebe, né, como existe um alinhamento, mesmo que em frentes diferentes, mas existe um alinhamento muito importante nesse pensamento de fazer a tecnologia, a ciência e tecnologia chegar na nossa comunidade. Respondendo às perguntas, eu vou agrupar aqui algumas perguntas, porque uma grande questão é como a gente fazer para ter um acesso, né, polos e tal. Então, assim, primeiro, também acho que a Aline perguntou, falou que o Facebook deve fazer à distância, mas os jovens que não têm acesso à internet, aos insumos, como poderá ter acesso, né, a esse conhecimento? Então, assim, primeiro a gente precisa pensar a tecnologia de uma forma bem ampla, né? Agricultura é tecnologia, né? Então, cuidar da natureza também é uma tecnologia, né? Preservar o meio ambiente. Então, o jovem que mora nas imediações do Parque São Bartolomeu, ele pode estar relacionado à tecnologia. Então, tem várias formas de a gente pensar isso. E aí, naturalmente, a gente, obviamente, pensa na questão das escolas, mas a gente também tem que pensar os centros comunitários como canais de imersão da ciência e tecnologia, né? A gente tem vários centros comunitários que a gente tem mais acesso e a gente pode fazer eles como polo, mas não só os centros comunitários, né? Os terreiros, né? Os terreiros podem ter um papel muito importante nesse pensar ciência e tecnologia da nossa perspectiva, certo? Então, eu acho que a gente precisa realmente olhar para o que nós temos enquanto comunidade e reestruturar esses lugares no sentido de inserir tecnologia e fazer com que as pessoas se aproximem, que os jovens se aproximem e tal. Eu comentei bastante, né, dessa questão da educação básica, da importância da educação básica, mas a inserção, e muito pelo que o professor Antônio colocou, né, dos centros, do projeto Colaborar,
A gente precisa estar pensando essa inserção em todas as fases do processo produtivo de tecnologia. Da educação básica até lá aponta quem vai desenvolver a tecnologia no final, porque nossos desafios estão em todos os lugares. Não importa em que estágio da vida a gente esteja, a gente tem desafio por conta do racismo, né? E a gente precisa estar sempre pensando nesse reforço e como apoiar as iniciativas de tecnologia em várias fases, né? E de várias formas também, porque ela pode vir na questão da inovação, do empreendedorismo, mas pode vir também de um ponto de vista do desenvolvimento acadêmico, né? dos alunos e dos professores das universidades. E aí a Tânia ia colocar algum ponto que acho que não terminou não indo para o chat, mas o papel da universidade é muito grande, né? E aí a gente precisa estar pensando como a gente se insere nas universidades do Estado, né? Tanto as universidades federais no Estado da Bahia, quanto as universidades do Estado mesmo da Bahia, e chamar essas universidades para a responsabilidade de resolver os problemas que são nossos, como eu falei antes, né? De desenvolver tecnologias para os nossos problemas. Então, a universidade ela tem, com certeza, um papel fundamental, né? A gente precisa estar pensando em tecnologia da base em que está começando e também em que está na ponta desenvolvendo tecnologia. Eu queria até... antes eu vou comentar a pergunta de Lucy também, né? Que falou... tem esse lado sombrio da tecnologia e, de fato, tem a tecnologia de guerra, tem a tecnologia armamentista usada dentro da cidade e hoje tem a inteligência artificial que tem sido usada tanto para o bem quanto para o mal, né? E aí você vê, nos Estados Unidos já tem sistemas de julgamento usando inteligência artificial e que, adivinhe, já está julgando mais pessoas negras, né? Sendo mais polarizado em dar penas maiores para as pessoas negras do que para pessoas brancas. Então, como a gente contém esse avanço dessa tecnologia maléfica, né, para o nosso povo? A gente precisa ter pessoas inseridas nesses espaços de desenvolvimento de tecnologia. Se a gente tiver profissionais, por exemplo, de inteligência artificial, que vai estar trabalhando no desenvolvimento dessas tecnologias, é muito mais provável que a gente consiga evitar os efeitos nefastos do racismo, porque, de uma forma ou de outra, apesar de que muito se coloca, não, a inteligência artificial aprende com os dados, mas se você utiliza dados racistas, você vai reproduzir racismo, né? Então, é isso que está acontecendo, o olhar de um profissional negro, né, de profissionais negros dentro dessas áreas, de todas as áreas, é importantíssimo para a gente conseguir amenizar os efeitos. E aí a diversidade, ela tem um papel fundamental aí nos espaços, certo? Eu queria comentar, eu sei que o tempo está bem escasso, eu poderia compartilhar uma tela só para mostrar uma iniciativa que eu estou participando em Nairobi. Pode, eu estou pedindo, pode. Deixa eu ver aqui se eu consigo rapidinho. Vocês conseguem ver minha tela? Sim, consigo. Estamos vendo. Pronto. Pronto, melhorou. Ótimo. Pronto. Tá ótimo, vai. Então, esse daqui, rapidamente vou falar, né? É o Instituto Mancala. É um instituto que eu sou cofundador, junto com outros três pesquisadores. E o objetivo desse instituto é fazer exatamente o que eu estou falando aqui, né? Que eu falei durante a minha apresentação, que é desenvolver tecnologia na perspectiva negra e indígena, né? Então, são quatro pesquisadores que fundou, Rosane Matoso, Bruna Yasnaya, eu e Leonardo, nós fundamos esse instituto. E aí vou pular aqui, vou passar rapidamente, mas qual é a nossa ideia? Atuar em duas grandes áreas, né? A pesquisa e desenvolvimento, ou seja, a gente quer desenvolver tecnologia voltada para a comunidade negra, tá? Então a gente vai trabalhar em projetos de tecnologia aplicada para resolver problemas nossos. E também a gente está indo na linha de promover aperfeiçoamento de pesquisador. Então, quem quer se tornar pesquisador na área de ciência e tecnologia, a gente está dando cursos de capacitação, né? Ciclos de aperfeiçoamento para esses pesquisadores. Então, a gente já lançou aí a primeira fase desse ciclo. Está com 14 pesquisadores, entre graduandos, mestres e doutorandos de 8 universidades do país.
né? Tem 10 negros, 4 indígenas, e, dentre eles 8 homens e 6 mulheres, e instrutores do Brasil todo, né? Tem, a gente está contando aí com apoio de pesquisadores experientes de várias áreas aí do Brasil para dar essa formação para esses pesquisadores. Isso porque a gente acredita que a gente precisa inserir, né, pesquisadores com uma consciência racial, principalmente, mas que também tenha uma excelência acadêmica para desenvolver pesquisa de ponta. Então, a gente está fazendo esse projeto aí de capacitação. Aqui uma fotozinha nossa, não é todo mundo, mas algumas pessoas, só para a gente ter uma ideia. Beleza? Então, deixa eu fechar aqui a tela. Só queria comentar isso. Pronto, então é isso. Acho que eu respondi as perguntas, mas em todos os casos aí, eu acho que tem muitas similaridades. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Todas as perguntas foram nessa linha, né? De como a gente levar para as comunidades. O Ademir também perguntou. Tal. Então, assim, o nosso principal desafio é também identificar o que é tecnologia para a gente, né? Quais são as tecnologias relevantes, e fazer isso chegar nas nossas comunidades do nosso jeito, né? Chegar pelos terreiros, chegar pelas comunidades de quilombo, chegar pelas associações de bairro, pelos grupos de capoeira, né? Todas as formas. É isso. Excelente. Temos mais 3 perguntas. Aí eu falo aqui. E depois para você. Temos intervenção, na verdade. Tami Messias, que, né, pediu a intervenção para poder falar. Ela escreveu no nosso chat dizendo que quer agradecer aos professores pela participação conosco. Eu sou Messias e estudo química, licenciatura na UES. Fui bolsista no programa CNPq para fazer pesquisa na área de biotecnologia e química envolvendo o cacau, o que me resultou em um artigo publicado em uma revista africana, mas só foi possível pelas cotas. Como vocês enxergam a participação dessas instituições, como a CNPq e a FAPESP nas universidades? Temos também aqui, foi matéria que escreveu que a tecnologia é o maior meio de criar estruturas sociais, mas é preciso que a gente possa saber usar essas ferramentas como espaço de luta contra toda a forma de desigualdade racial e social. Lindy Nalva de Paula, nossa presidenta do conselho, colocou que existe um diálogo dessas empresas para ampliação das torres e para melhorar o acesso à tecnologia. Acho que aí é mais para o professor. Então, eu vou estar aqui devolvendo para o professor Caído. E aí vocês podem aproveitar e fazer as considerações finais, certo? Professor Antônio, por favor. Ok. Ok, vocês estão me ouvindo? Sim, estão. Estão ouvindo bem. Sim. Tá, então eu vou responder aqui as questões, comentar e fazer minhas considerações finais, como recomendado pela nossa mediadora. Eu fiz uma pergunta também para o professor Antônio, está aí no chat. Do Forte da Capoeira? Isso. Estou ligado, está anotado aqui. Deixa eu passar, né? Mas tudo bem, que bom que está anotado. Não, eu tô vendo aqui o chat. Deixa eu tentar responder a primeira questionamento que foi da Tami com relação à participação do CNPq e da FAPESB nas universidades, né? Para nós, não só nas universidades, mas principalmente nas universidades, né? É interessante que sejam lançados editais e que a comunidade esteja preparada, essa é a nossa bandeira, as comunidades estejam preparadas para poder concorrer a esses editais, né? E aí ter noções de elaboração de projeto para poder se candidatar aos editais, estarem preparadas para poder colocar seus projetos aí dentro da universidade, escalarem os seus projetos nesses editais. É interessante que a gente utilize essa ferramenta que a SEC está tentando construir, que em princípio a gente está chamando de radar de eventos, e que a gente está tentando fazer uma curadoria de todos os editais que estão acontecendo no mundo acadêmico,
principalmente nessas duas instituições de incentivo à pesquisa, para que a comunidade esteja preparada, mas sim reforçando, é importante que esse conselho se empodere, ter um subconselho, não sei como é que vocês classificam, alguns conselheiros, que se dediquem a essa questão para poder aproveitar essas oportunidades, né, da questão de editais de ciência e tecnologia, né, tanto na CNPq como na FAPERJ. E dentro das universidades também, e aí principalmente porque lá onde a gente espera que a ciência e tecnologia avance um pouco mais, né? Teve uma referência aqui à questão do Forte da Capoeira, que foi do Tonho Matéria. Sim, Tonho, eu conheço aquele local, morei ali vizinho, eu acho que aquilo lá é um espaço, por si só, já significativo em relação à inovação, né? Ele em si já é um espaço inovativo. E tem a comunidade que ali reside, a gente poderia sim trabalhar, mas a gente precisa escalonar, né? A gente precisa priorizar algumas ações, e a primeira delas é vencer, romper internamente no Estado, ter esse projeto que foi sugerido, apresentado para vocês, bem, bem clarificado, bem denso, e a gente precisa, sim, do Conselho para poder ratificar, validar essa nossa ideia, para que a gente consiga avançar um pouco mais. E eu acho, eu acredito que o Forte da Capoeira é um local adequado, beleza, para a gente poder conduzir esse tipo de evento. E a comunidade em torno ali, né, não só dos capoeiristas, mas do Santo Antônio em si, né, vai ficar muito grato a essa iniciativa. E, por fim, teve uma questão aqui relacionada ao saber utilizar as tecnologias, né? Realmente, existe uma necessidade de que a comunidade negra aprenda um pouco mais dessa questão de ciência, tecnologia e inovação. A gente não pode ficar apenas vendo o filme do Bozeman, achando legal, né? E aquilo lá sendo uma ficção. A gente precisa que a nossa ancestralidade traga para dentro da ciência e tecnologia a diferenciação que a gente tanto precisa. Então, é necessário, sim, saber usar as tecnologias, e a gente espera, com o fortalecimento desse conselho e do fórum municipal, né, que também existe, fora estadual de gestores municipais, dessas duas entidades, a gente conseguir avançar um pouco mais. Eu gostaria de agradecer a oportunidade, eu sei que eu falo demais, se eu não me contiver, eu vou falar a tarde toda aqui, mas, assim, eu agradeço a oportunidade, Luci, valeu, querida, beijo, foi um grande convite, Edson, que também intermediou, a secretária Fábia Reis, também, pelo convite, e a todos vocês, ao professor Igor Miranda, é muito bom ver a juventude empoderada falando de igual para igual, é gostoso isso, sabe? Diz para nós que a minha geração, a nossa geração, valeu a pena, porque a gente conseguiu deixar sementes como o professor Igor Miranda aí para prosseguir nessa luta aí. Então, homenageando o grande Milton Santos, eu queria encerrar minha participação. Muito obrigado e até a próxima. Professor, nós te agradecemos. Professor Igor, por favor, para responder as perguntas e aproveitar para fazer as considerações finais, tá? Obrigado pelas palavras, professor Antônio. Eu realmente fico lisonjeado, né? Porque, de fato, eu, como sendo da geração posterior, já tá vindo outra aí depois também. Tem uma frase que se usa muito na ciência, né, que foi dita por Newton, por Isaac Newton, que estou sobre ombros de gigantes. E aí eu ouso parafrasear essa frase mudar essa frase, né, parafraseando Newton, e dizer estou sobre ombros de gigantes negros, né? E isso faz com que eu consiga ver mais longe, né, em termos de ciência e tecnologia, e também abrir espaço para outros. Respondendo a pergunta, né, a pergunta de Tami Messias a respeito da participação de CNPq e FAPESB nas universidades. Então, assim, ó, é importante a gente perceber que o desenvolvimento de tecnologia no mundo todo, ele é principalmente apoiado pelos governos. Por quê? Porque o governo, ele tem o papel de fazer a sociedade avançar e investir em coisas que o mercado não investe, né?
Então, vamos dizer, uma tecnologia que não vai ser lucrativa, por exemplo, anemia falciforme, uma cura para anemia falciforme, investir em pesquisa para isso, só é interessante para a comunidade negra, não vai ser interessante, talvez, com certeza, talvez, né, para os grupos empresariais. E aí, o governo teria esse papel de investir nessa tecnologia. Então, órgãos como o CNPq e a FAPESB, eles são os órgãos que intermediam, né? O CNPq do governo federal, a FAPESB do estado da Bahia, intermediam essa pesquisa que tem interesse público, né? Mas a gente está vivendo numa era de forte ideologia neoliberal, e ao ponto de todo o investimento que está sendo feito hoje no Brasil para, como eu digo, em grande maioria, na grande parte do investimento, está sendo exclusivamente para beneficiar as empresas. Né? Exclusivamente. Se você pegar os editais que tem das grandes fontes de financiamento, todos estão voltados para a empresa, você tem que ter uma parceria com a empresa e tal. Então, isso daí coloca um viés muito forte, né, em tirar do foco as nossas comunidades. Então, o que é que eu diria com isso? A gente precisa entender qual é o papel dessas agências de fomento e partir para a cobrança, né? Para cobrar que eles financiem pesquisas que sejam benéficas para nós. Então, isso é mais uma coisa que a gente precisa se preocupar, e a gente precisa estar nessa luta para dizer assim, ó, esse recurso, que não é um recurso pouco, é muito dinheiro, né? Chega aí na casa de muitos milhões para bilhões. Esse recurso precisa ser direcionado também para nossas comunidades, e para isso a gente precisa que os editais sejam abertos, voltados para problemas que nos atingem. Além disso, também que pesquisadores negros precisam estar na liderança dessas pesquisas financiadas pelas agências de fomento. Tá? Então, é isso. Queria agradecer esse convite, a atenção de vocês, né? Foi uma tarde muito produtiva nesse diálogo que nós tivemos. Então, fico muito feliz em compartilhar também minhas ideias e o que eu venho trabalhando, né? E agradecer o convite à secretária Fábia Reis, a Lucy, né? Agradecer a mediação de Nairobi. E é isso, gente. Muito, muito obrigado. E estou à disposição. Nairobi. Ai, que tarde maravilhosa. Nairobi. Que tarde maravilhosa. Oi. Você está me ouvindo, Tonha? Alô. Tardinho. Alô. Oi. Essa voz parece de Nadinho. Eu demorei muito para entrar. Eu agradeço a Tonho Matéria, que conduziu. Depois, além de Naua de Ele fala aqui pra gente. Mas... A tecnologia, né? Tava brincando com isso aqui, falando. Fala como? Essa nossa. Tem que respeitar o mais velho. Quero que bom. Eu nunca vi isso. O professor Miranda fez uma grande definição. É importante, como o nosso professor Antônio Fernandes, né? Então, assim, nós precisamos muito disso, precisamos. E sempre que a gente senta para discutir, sempre que a gente sentou para discutir, a gente deu um passo em falar sobre essa linha. Eu não vou me alongar, eu só estou alegre porque entrei agora, já estava ouvindo todo mundo. Né, já agradeci a Tonho, né, a Lindinalva de Paula também, e a você. Olha, as dificuldades... Maravilha. Que viu, Nai? Parabenizar você também. Tá bom, meu também. Querido. Que parabéns ao CDCN. Vida longa ao CDCN. Estou vendo também Paulinho aqui. Bem-vindo você. Eu só quero expressar que duas coisas que nós, da raça negra, temos dificuldade é... A tecnologia que, de uma certa forma, foi criada pelo continente africano também, que isso não é dito, né? E os países estrangeiros apenas eles tiveram uma formação
desenvolver. E o outro setor é, no momento em que nós, brasileiros, temos uma composição de falar, de aprender a linguagem inglês e francês, é isso que mete medo ao outro lado. Porque nós criamos, nós fizemos. E não é passado para a gente por esse fator. Porque se nós quisermos dialogar com outro país estrangeiro, às vezes nós precisamos de um intérprete. E eu sempre cobrei essa. Eu até me sinto assim, de um professor internacional do Congo, chato porque cobra isso. Então, eu sempre cobrei na Secretaria Municipal da Reparação. Sempre cobrei. Das primeiras vezes até agora. E sempre cobrei, já algumas vezes, a nossa secretaria da CEPROME. Né? Porque são os dois. É por isso que a gente está aqui, né? Porque o Conselho fez acontecer esse momento tão importante. A gente está aqui finalizando já. A gente já fez as considerações finais. Né? Que bom que você conseguiu chegar nesse final do Rio. Está bonito ainda mais, mas a gente está já no finalzinho. Agradecer nossos palestrantes, o professor Igor Miranda, ele deu um show mesmo, assim, falando para a gente tecnologia é tudo mais do que a gente precisa, né? E da mesma forma também o professor Antônio Teixeira, que também fez a nossa tarde ser maravilhosa, todos os companheiros, conselheiras, gestores, gestoras, equipe da CEPROME, que fez essa tarde, fez ser linda, então o conselho está de parabéns. Uma tarde extremamente enriquecedora. A gente está aqui para agradecer a todo mundo que acompanhou até aqui. Oi? Posso falar uma coisa rapidinho? Posso falar uma coisa rapidinho? Foi matéria. Queria só dizer a todos que a tecnologia hoje é o caminho para todo mundo. Tudo que a gente faz no Bloco Afro, tudo que a gente faz no Candomblé, não a questão das questões ancestrais, mas eu falo de evoluir, né, tecnologicamente. Pierre Lévy é um dos grandes autores da tecnologia, eu estudei um pouco Pierre Lévy na faculdade, e tem uma coisa que ele fala que é muito interessante, que ele diz que a tecnologia virtual, ela faz parte hoje integrante da nossa vida real, entendeu? Há tantos anos atrás ele também disse que haveria um dia no futuro em que todos nós teríamos os nossos próprios patrões com um aparelho em mãos. E nós chegamos já a esse momento. Não existia nem a internet, né, quando ele falou isso. Então, hoje a gente está nesse processo. Por isso que eu sou muito curioso, assim, tentar entender de que forma nós, da cultura negra, do Bloco Afro, do Afoxé, do Samba de Roda, podemos ampliar. O que nos impede, na verdade, é a formalidade até do próprio Estado para inserir essas políticas de como a gente pode facilitar, né, ter facilidade do ampliar. Parece até que são coisas perversas que fazem, né? Eu vou lhe dar tecnologia, mas eu vou fazer você ficar a esmo no meio do mar, tentando pescar, sabe, o peixe que você precisa. E acho que a tecnologia, ela faz isso com a gente. Mas eu quero parabenizar ao conselho, à secretária, a todo o corpo, por trazer para a gente esse benefício. É importante demais para tudo que a gente faça. Eu discuto tecnologia com meus filhos aqui, estou tomando aula com meu filho, tem 16 anos. Todo dia eu tomo carão. Sabe? É importante. Agora que todos estão na campanha, aí eu quero falar para os que estão aqui, que são candidatos negros, precisam entender isso nas ferramentas que vocês estão usando, no Instagram, no Facebook, sabe? É uma forma de ampliar os seguidores de vocês, para que as pessoas vejam que o negro... E outra coisa que eu quero falar, que nós aqui, que falamos do racismo... Deixa eu te falar, você acabou
quebrando um pouco o protocolo, porque Tami, né, pediu a gente para fazer de alguém jovem, mulher negra, e a gente falou um pouquinho da regra. Meu mestre, me desculpa. Não, é, tudo bem. Mas essas regras são importantes. Essas regras são importantes quebrar. Porque mostra o seguinte: a gente tem a necessidade de fazer outros debates como esse. A gente vê que a gente tem muita coisa a tratar em tecnologia. É só dentro porque eu acabei de... Tipo, a eleição é amanhã, viu? Não vamos ter muito tempo para discutir. Mas entendi, tá bom. Sobre isso. É porque eu acabei de uma fala de Tami Messias, ela foi para o chat, e acabou que depois a gente quebrou um protocolo um pouquinho com o Nadinho, contigo. É, eu entendi por causa de Nadinho. Mas eu quero só dizer... Nairobi, meu bem. Eu fui o provocador. Só assim os dois professores aí entendiam. Eu só queria fechar, Nai, eu já entendi. Eu só queria fechar só uma coisa que eu queria dizer. Tá tudo muito organizado. Certo, eu só queria fechar só dizendo uma coisa assim, ó. Nós falamos o tempo inteiro tecnologia, né? Inovação, racismo. Então, vamos fazer o seguinte, todo mundo, um acompanha o outro nas redes sociais. Aí a gente vai inovar, a gente vai fazer com que as tecnologias avancem e a gente vai seguir o outro, a gente vai ampliar e vai construir uma política tecnológica virtual fantástica. Um beijo. Dois. Ai, meu mestre. Maravilha, então. A gente agradece uma tarde maravilhosa. Dois beijos, viu, Nai? A gente percebe que a necessidade da gente dar continuidade a esse debate, né? Foi o início de outros que a gente pode estar realizando. Então, agradecer a todas as pessoas aqui presentes. E de debate aí, provocador, mais uma vez. Um debate provocador. Você botou aqui dois. Você botou aqui dois negões, professores, tecnologia, minha filha, você me provoca, né? Eu não sabia que a nossa tecnologia estava roubando nossos negros. Obrigada, Nai. Tá certo. Tá bom, então. A gente agradece e deseja uma boa tarde a todos e a todas, tá? Grande abraço. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Eia, povo negro! Eia, Paulinho! Você vai ser meu professor de tecnologia, viu?